Galera, o que que tá acontecendo? É recorde atrás de recorde, todo mês a gente tá vendo recordes mundiais caindo, a tecnologia entrando cada vez mais no atletismo mundial e a polêmica por trás de tudo isso. Eu vou trazer a minha opinião e a gente vai discutir sobre tudo isso hoje nesse vídeo. Fala galera, eu sou Renan Teles, treinador e atleta, e hoje a gente vai estar falando aqui do assunto um pouco delicado, uma polêmica aí que tá rolando no mundo da corrida, principalmente após o último recorde mundial que caiu do grande Joshua Cheptegei, que acabou quebrando o recorde do grande Kenenisa Bekele, galera, onde ele cronometrou lá a incrível marca de 26 minutos e 11 segundos, galera. Correndo lá em Valência com toda uma estrutura, com toda uma tecnologia a seu favor. E depois disso começou a surgir uma grande polêmica sobre os recordes mundiais, sobre tudo o que está acontecendo. E eu quero trazer tudo isso aqui para vocês hoje. Bom galera, vamos lá. Na última semana a gente viu aí muitas discussões, muita polêmica referente aos novos recordes mundiais, galera. Falando que antigamente não tinha a tecnologia de hoje, que se os atletas antigamente corressem com a tecnologia, iam fazer tempos muito mais fortes do que o que fizeram nessa última semana, principalmente lá com o Joshua Cheptegei, que fez 26 e 11 nos 10 mil metros em pista, galera. Uma marca incrível, 2,37 por quilômetro, ele conseguiu fazer. Aí o pessoal começou a falar, se o Bekele tivesse corrido com toda essa tecnologia, ele fazia 25 nos 10 mil metros. Ele fazia lá 25,30, 25,40. Começou a ter essa discussão, comparando os dois tempos. E é isso que eu queria discutir nesse vídeo aqui com vocês, galera. Bom, o atletismo, ele mudou muito de 2016 pra cá, galera. A tecnologia começou a entrar cada vez mais. A gente começou a ver a tecnologia entrando no esporte atletismo. Corridas de rua, corridas de pista. A gente começou a ver tênis com mais tecnologia, tênis com espumas diferenciadas que ajudavam na economia do atleta, tênis com placas aí de fibra de carbono, fibra de nylon, várias placas diferentes para ajudar na propulsão do atleta, para ele conseguir cada vez correr mais rápido, sem gastar tanta energia, tá? A gente começou a ver esse ano as luzes para ajudar o atleta a se guiar durante a prova, para ver se ele está dentro de um recorde mundial, dentro de um recorde do seu país, dentro de um recorde de área, tá? Então a gente começou a ver muita tecnologia dentro da corrida, dentro do esporte, dentro do atletismo. E a gente tem que saber separar essas duas eras da corrida, que eu quero separar aqui em dois pontos. O primeiro ponto, que é o atletismo até 2016, e depois o atletismo depois de 16 para cá, até a era que a gente tá vivendo agora, galera. E é isso que eu queria chegar nesse vídeo agora, referente a essa polêmica que tá rolando. Tá? A gente não pode comparar o que o Cheptegei correu essa semana, esse 26 e 11 que ele correu, com todo esse auxílio de tecnologia, com uma sapatilha especial, aquela Dragonfly lá, que tem um composto de Zoom X com uma placa também que ajuda um pouquinho na propulsão. Ele teve também aquelas luzes na lateral da pista que ajudava ele se guiar para saber se está dentro do recorde ou não. A gente não pode comparar essa prova com aquela prova que o Bekele fez lá 15 anos atrás, que não tinha essa tecnologia, que o cara foi lá e fez 26 e 17. São dois tempos diferentes, são dois períodos diferentes do esporte. É claro, se o Bekele tivesse toda essa tecnologia naquele tempo, eu tenho certeza que ele correria abaixo dos 26 minutos. O cara era extraordinário e essa tecnologia ia ajudar sim ele conseguir correr mais forte, igual o Cheptegei conseguiu. A gente não pode tirar o mérito de um atleta que bate um recorde mundial, porque não é só a tecnologia que está envolvida ali, tem todo um treino, tem toda uma preparação para o atleta chegar lá e bater um recorde. E eu quero falar também sobre a expectativa dos recordes mundiais. Antigamente, quando uma pessoa batia um recorde, era muito legal, ficava falando aí meses daquele recorde mundial. Você viu, o cara fez 26 e 17 nos 10 km, o cara fez 2:04 na maratona. Era algo espetacular, era algo muito fora do normal. Hoje em dia, quando o atleta fala, eu vou tentar bater um recorde, eu vou bater um recorde,
Como o Cheptegei mesmo falou que estava preparado para bater o recorde mundial, a gente praticamente já sabe que o cara vai bater o recorde mundial. E hoje em dia é diferente, galera. Quando uma pessoa bate um recorde mundial, a primeira coisa que ele pergunta: ah, o que, que ele estava utilizando? Ele estava usando o Vaporfly? Ele estava usando um tênis com placa de fibra de carbono? Qual a roupa que ele estava utilizando? A pista que ele correu tinha luzes na lateral? Hoje não é mais só o atleta, galera. É o atleta e a tecnologia. A gente não vê isso só na elite. Os atletas amadores também. Uma pessoa vai lá e faz 38 minutos nos 10 km. A primeira pergunta que o amiguinho dele vai fazer: ah, você correu de Vaporfly? Você correu com tênis de placa de fibra de carbono? Ele nem quer saber muito da sua corrida, mas quer saber do que você estava utilizando. Então agora é o atleta mais a tecnologia, o atleta mais o tênis, o atleta e a sapatilha. Antigamente era mais o atleta, a força bruta, a força que ele correu, a força que ele colocou para correr. Hoje não, hoje é o atleta mais a tecnologia. Então mudou, galera. Isso que eu quero falar para vocês. São tempos totalmente diferentes. A tecnologia está cada vez entrando mais no esporte. E quando eu falo no esporte, não é só na corrida. A gente vê em todas as modalidades. Eu vou dar um exemplo muito simples aqui, que todo mundo já viu: o VAR do futebol, que pode mudar o jogo completamente. Eu vou colocar aqui um exemplo. Vamos colocar aqui que tá jogando lá Brasil e Argentina numa final de Copa do Mundo, tá? Vou dar um exemplo simples aqui. A Argentina foi lá e fez um gol que tava impedido. O árbitro ficou em dúvida, fez o sinal do VAR, foi lá, viu que o gol tava impedido. Então deu impedimento. O Brasil foi, fez um gol que valeu, ganhou a Copa. Então isso pode mudar o jogo. Se o gol que antigamente não tivesse o VAR e o atleta fizesse o gol e o juiz não visse, ia estar valendo o gol, a Argentina ia ganhar a Copa e o Brasil ia perder. Então a tecnologia veio para ajudar, tá? Então a gente tem que encarar esse novo mundo dentro do esporte, dentro da corrida, tá? Então são dois pontos diferentes. Antes de 2016, quando não tinha tanta tecnologia ali no atleta, e agora depois de 2016, que virou o atleta e a tecnologia, o atleta e o tênis, o atleta e os acessórios que ele está utilizando para correr. Tudo veio para ajudar, tudo veio para otimizar a vida do atleta, para ajudar o atleta. Os tênis estão com mais tecnologia para ajudar o atleta a conseguir correr mais, conseguir economizar mais energia, conseguir ter tempo de treinar mais. Tem muita tecnologia para recuperação, tem muitos equipamentos que ajudam o atleta a ter uma longevidade maior dentro do esporte. A gente tem que se adequar, galera. São dois pontos do mundo da corrida diferentes. Então a gente tem que se adequar a essa nova era, a gente tem que se adequar às tecnologias, porque se a gente não se adequa, a gente acaba ficando para trás, vê todo mundo evoluindo e a gente ficando para trás. Então a gente tem que se adequar sim à nova era, a gente tem que aproveitar a tecnologia ao nosso favor. Foi algo que o Kipchoge falou lá na entrevista da Maratona de Londres, lá na coletiva de imprensa. Ele falou justamente isso, que a gente tem que acompanhar a tecnologia. Vai estar sempre evoluindo, a gente tem que estar sempre acompanhando. Já pensou se a gente não tivesse evoluído? A gente estaria correndo descalço até hoje. Quando começou, os caras não tinham nem tênis para correr, corriam descalço. E hoje em dia a gente tem aí tênis com placa de fibra de carbono, que ajudam você a ter uma melhor propulsão, que ajudam você a ter uma melhor economia de energia. Então a gente tem que estar sempre se adaptando. É claro, quando o Bekele correu lá, aquela marca dele, pode ter certeza que ele estava com a melhor sapatilha que ele tinha lá no momento, ele estava com os melhores coelhos para ajudar ele, tá? Sempre os atletas de elite vão estar utilizando o melhor para o momento. Agora o nosso melhor para o momento está junto com a tecnologia. Então a gente tem que se adaptar, a gente tem que entrar no novo mundo, senão a gente fica para trás e não tem jeito, galera. A gente tem que entrar aí no novo mundo que o esporte está nos proporcionando. Bom, galera, então o vídeo foi esse, colocando aqui essa polêmica que tá rolando e falando a minha opinião sobre isso, galera. O que eu acho: a gente tem que se adaptar, não tem jeito, a gente tem que entrar nessa nova era do atletismo. Como eu disse, são duas eras diferentes, a gente tem que se adaptar à nossa nova era no mundo da corrida, na corrida de rua, na corrida de pista. Eu espero que vocês tenham gostado, eu quero saber também a sua opinião sobre isso. Coloquem aqui nos comentários, vamos discutir aqui sobre esse assunto. Então comentem aqui qual que é a sua opinião sobre essa nova era, sobre esses novos recordes mundiais, sobre toda essa tecnologia que está entrando no mundo das corridas. E eu peço, se você gostou desse vídeo, deixe o seu like. Se você é novo por aqui ou não é inscrito, se inscreve no nosso canal, vai ser um prazer te ter aqui nesse mundo dos loucos por corrida. Lembrando que eu tenho a minha mentoria de treinamento online. Então se você não tem treinador e quer treinar comigo à distância, vem pro Team RT Run, que a gente trabalha com treino de elite para você, para de fato você ir atingir cada um dos seus objetivos na corrida, galera. Então se você tiver interesse
interesse, mande eu quero no primeiro link da descrição aqui, que você vai estar me chamando lá no WhatsApp. Eu vou te passar todos os nossos planos e como funciona a nossa mentoria de treinamento, beleza? Então vem pro Team RT Run, vem ser um atleta de sucesso. Então é isso, galera, tamo junto e até o próximo vídeo e corra para o sucesso. Fui! Swag.